Olá, tudo bem? Seja muito bem-vindo aqui ao canal. Hoje nós vamos aprender uma toalhinha bem simples, bem rápida, bem fácil e vamos usar a linha de polipropileno. Essa linha é um amor para quem ama e é um ódio para quem não gosta. Mas nós vamos aprender a fazer e trabalhar com ela hoje, tá bom? Eu vou utilizar a agulha aqui, ó, 175. Vou fazer um círculo mágico e aqui eu puxo. Faço três correntinhas, mais duas, laço, venho aqui, faço um ponto alto, duas correntinhas, aqui eu faço um ponto alto, faço duas correntinhas, venho aqui, faço um ponto alto. Então, aqui você já fez quatro pontos altos com duas correntinhas de intervalo. O que que você precisa fazer? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito pontos altos com duas correntinhas de intervalo. Então, aí já fizemos quatro. Um, dois, três, quatro. Mais duas correntinhas. Venho aqui, faço um ponto alto. Duas correntinhas, vou colocar no chão, certo? Aqui para ficar melhor para puxar. Lacei aqui um ponto alto, duas correntinhas, aqui um ponto alto. Aí eu faço um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Aí eu faço mais duas correntinhas e o último ponto alto. Faço duas correntinhas. Aí eu venho aqui na terceira correntinha. Um, dois, três. E fecho um ponto baixíssimo. Feito isso, esse ponto alto, eu faço três correntinhas. Laço aqui nesse espaço onde você fez duas correntinhas, você vai fazer três pontos altos. Um, dois, três. Faço um ponto alto. Faço mais três pontos altos. Um, dois. Três no ponto alto, um ponto alto. Então, nesse espaço, você vai fazer três correntinhas e aqui no ponto alto, um ponto alto. Faça isso em toda a volta. Vamos lá? Fizemos toda essa volta. Agora, venho na terceira correntinha, fecho com um ponto baixíssimo e vou fazer três correntinhas, pulo um. Aqui um ponto baixíssimo. Faço três correntinhas, pulo um no próximo ponto baixíssimo. Três correntinhas, pulo um, venho aqui, ponto baixíssimo. É isso que você vai fazer, essas argolinhas aqui. Aqui eu já vou fechar a minha carreira aqui. Vou cortar não muito rente, ó, tô segurando, ó. Queimei. Pronto. Novamente, três correntinhas, pulei um ponto baixíssimo. Faça isso em toda a volta. Vamos lá? Bem, agora eu venho aqui no ponto baixo e faço um ponto baixíssimo. Aí eu venho aqui no espaço e faço um ponto baixíssimo. Aqui onde estou, eu faço duas correntinhas, laço
juntos, tá? Tem que ser juntos. Eu venho aqui e faço um ponto alto. Ficou tipo um Vzinho, não, Vzinho não, não sei, V ao contrário, mais ou menos assim. Feito isso, eu vou fazer o quê? Eu vou fazer 1, 2, 3, 4, 5. Laço. Venho aqui no próximo ponto alto. Não. Eu vou sempre pegar esse ponto alto aqui, ó. Sempre. Porque sempre tem que ter dois. Então, eu venho aqui, faço um ponto alto, venho lá no outro e faço um ponto alto. Um, dois, três, quatro, cinco. Laço nesse aqui, ó, que você acabou de fazer o ponto alto. Faz um ponto alto, outro ponto, peraí. Faço aqui um ponto alto, outro ponto alto, puxo tudo. Um, dois, três, quatro, cinco. Tá ficando assim, ó. Laço no mesmo argola, um ponto alto, outro ponto alto, puxo tudo. Um, dois, três, quatro, cinco. Lacei aqui um ponto alto, aqui um ponto alto, puxo tudo. Então, você vai fazer isso, ó, em toda a volta, tá bom? Ó, um, dois, três, quatro, cinco. Laçou nesse que você fez. Sempre tem que ter dois pontos altos na argola. Um ponto alto, outro ponto alto, puxo tudo. Vamos lá? Na última sequência, laça, você vem nesse ponto alto que você fez, segura e vem nesse que você fez pela primeira vez, segura, puxa tudo. Ficando tipo uma estrela, né? Tipo, estrela não, né? Um sol mesmo, né? Vamos dizer assim. Agora você vai fazer duas correntinhas, laça, vem aqui e faz um ponto alto. Ué, por quê, Kay? Porque eu quero ficar no meio do círculo. Então, aqui é cinco correntinhas, não é? Então, eu fiz duas correntinhas e um ponto alto, que é três correntinhas, ok? Feito isso aqui, eu vou fazer uma, duas, três correntinhas e vou fazer um, dois, três, quatro, cinco. Laço, venho aqui, faço um ponto alto. Um, dois, três, quatro, cinco. Laço aqui, um ponto alto. Um, dois, três, quatro, cinco. Laço aqui, um ponto alto. Então, é isso que você vai fazer a sequência toda. Em cada argola, um ponto alto e entre eles, cinco correntinhas. Bem, feito aqui, ó, três correntinhas, eu faço um ponto baixíssimo. Acabou. Feito isso, eu vou fazer na primeira um ponto baixíssimo. Aqui, em vez de você fazer na correntinha, você vai no espaço e faz outro ponto baixíssimo. Faz aqui três correntinhas, laço, venho aqui e faço um ponto alto. Aí eu faço um, dois, três, quatro, cinco. Laço no mesmo local, eu faço dois pontos altos. Laço, vou no outro. Aí você faz uma correntinha. Laço na outra argola, você vai fazer esse V, que é dois pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco. Laço no mesmo local. Eu faço mais dois pontos altos. Uma correntinha. Laço no próximo espaço, faz um ponto alto. Outro no mesmo local, faço um, dois, três, quatro, cinco. Laço aqui, eu faço dois pontos altos. Uma correntinha. Essa aqui agora, ó, é a sequência. Vamos lá? Vamos lá. Fechei aqui na terceira correntinha, faz uma correntinha antes. E vem na terceira correntinha e fecha com um ponto
baixíssimo, ok? Agora você vai caminhar no segundo ponto alto, vai caminhar, deixa eu ver, não, não vai caminhar não. Daqui onde você está, você vai fazer uma correntinha e um ponto baixo. Laça, aqui dentro você faz um, dois, três, quatro. Faço duas correntinhas no mesmo local. Faz um, dois, três, quatro. Aí eu venho aqui e faço um ponto baixo. Laço, no próximo espaço eu faço um, dois, três, quatro. Faço duas correntinhas, laço aqui, um, dois, três, quatro. Venho aqui e faço um ponto baixo. Então, é isso aqui que você vai fazer a volta toda. Olha só que bonito. Agora nós vamos para a parte que vai dar o comprimento. Eu não vou fazer muitas carreiras dele dessa forma, tá? Mas aí você pode fazer também aí, você que sabe. Então, se você fizer mais carreiras, vai ficar uma toalha grandona. Se você fizer menos carreiras, vai ficar um centro de mesa, tá bom? Então, eu acho que eu vou fazer, como eu só tenho essa linha, eu acho que eu vou fazer até acabar ela. Tá ok? Então, venho aqui onde tem ponto baixo, faço ponto baixíssimo. Vou aqui no primeiro ponto alto, ponto baixíssimo, segundo ponto baixíssimo, terceiro ponto baixíssimo e no espaço, ponto baixíssimo. Aqui onde está, eu faço um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16. Venho aqui e faço um ponto baixíssimo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16. Venho aqui no próximo e faço um ponto baixíssimo. Aí eu faço isso aqui, ó, em toda a volta. Vamos lá? Vamos lá, aonde você começou, você termina fazendo um ponto baixíssimo. Já aqui, você vai caminhar no segundo ponto, segunda correntinha, ponto baixíssimo, terceira, ponto baixíssimo, quarta correntinha, ponto baixíssimo. Entra no espaço, faz um ponto baixíssimo. Sobe três correntinhas, laça, coloca aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Aí eu faço cinco correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco. Laço, venho aqui no mesmo. Desculpa. Venho aqui no mesmo espaço e coloco sete pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vai ficar isso aqui, ó. Eu recomendo que você não faça nas correntinhas, não. Faça só no espaço. Então, eu vou do outro lado. Laço, venho aqui nesse espaço, coloco sete pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete,
dois, três, quatro, cinco correntinhas no mesmo local. Eu faço um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Laço, vou do outro lado e faço a mesma coisa. Então, vai ficar dessa forma aqui, ó. Faça a carreira toda e volta aqui. Vamos lá, aonde você começou, você termina fazendo um ponto baixíssimo. Já aqui, você vai caminhar no segundo ponto, segunda correntinha, ponto baixíssimo, terceira, ponto baixíssimo, quarta correntinha, ponto baixíssimo. Entra no espaço, faz um ponto baixíssimo. Sobe três correntinhas, laça, coloca aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, sete pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Aí eu faço cinco correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco. Laço, venho aqui no mesmo. Desculpa. Venho aqui no mesmo espaço e coloco sete pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vai ficar isso aqui, ó. Eu recomendo que você não faça nas correntinhas, não. Faça só no espaço. Então, eu vou do outro lado. Laço, venho aqui nesse espaço, coloco sete pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, dois, três, quatro, cinco correntinhas no mesmo local. Eu faço um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Laço, vou do outro lado e faço a mesma coisa. Então, vai ficar dessa forma aqui, ó. Faça a carreira toda e volta aqui. Bem, agora, ó, tá ficando assim. Se você quiser terminar assim, tudo bem, faz mais uma ou duas carreiras, tá ótimo. Agora, se você quiser mais, eu vou fazer até acabar tudo isso daqui, ó. Quando acabar tudo isso daqui, eu paro, tá? De fazer. Então, eu vou aqui, faço aqui na terceira correntinha com ponto baixíssimo, no próximo ponto alto, outro ponto baixíssimo e no terceiro ponto baixíssimo. Agora começa a união. Como? Faço duas correntinhas, laço aqui outro ponto alto. Não parece, mas aqui é dois pontos altos juntos. Laço, venho no próximo. Faço um, dois, três. Nesse espaço aqui de cinco correntinhas, você vai fazer mais três. Um, dois, três. Faz um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Laça, coloca aqui dentro mais três pontos altos. Um, dois, três. Laça, aqui você vai fazer um, dois, três. E depois faz dois pontos altos juntos. Um seguro, outro seguro e puxo tudo. Então, esse vai ser o desenho. Não esqueça que os dois últimos você não faz e os dois primeiros também não, tá bom? Depois, na outra carreira, em vez de você fazer esses dois pontos altos juntos, você vai no próximo. Mas eu vim explicar pra você, tá? Porque depois é uma sequência. Então, laça,
Pula um, dois, três, quatro. Vem aqui, faz dois pontos altos juntos. Faz três pontos altos na sequência. Um, dois, três. No espaço, três pontos altos. Dentro do espaço, cinco correntinhas. No mesmo espaço, três pontos altos. No espaço, três pontos altos na sequência que você tá descendo. Um, dois, três. E dois pontos altos juntos. Um seguro, outro seguro, puxo tudo. Laço, e aí você repete essa sequência aqui até terminar a carreira. Vamos lá? Vamos à penúltima carreira, por quê? Porque eu acho, quer dizer, você vai fazer a penúltima se você quiser seguir o gráfico, que tá na descrição do vídeo. Se você não quiser seguir o gráfico, você segue igual eu falei que eu vou fazer, seguir até acabar aqui a linha. Então, aqui eu faço um ponto baixíssimo. Aí eu pulo esses dois pontos altos juntos, sempre pula ele, tá? Vai no próximo ponto alto, faz um ponto baixíssimo. Faz duas correntinhas, laça aqui um ponto junto. Aí você vem e faz um, dois, três, quatro. Sempre você vai deixar esses dois pontos altos juntos sem fazer. E no demais, você já faz pontos altos. E aqui no meio, você coloca três pontos altos. Um, dois, três. Um, dois, três, quatro, cinco. Laço, vem aqui e faz um, dois, três. Venho aqui e faz um. Dois, aqui ó, é dois juntos, hein? Dois, três, e aqui você faz quatro pontos altos. Laço, vem aqui, faço um ponto alto, seguro, aqui outro ponto alto, puxo tudo. Laço, pulo esses dois pontos altos juntos, pulo esses dois pontos altos juntos. Venho aqui, faço um ponto alto, seguro, outro ponto alto, juntos, e faz uma sequência de um, dois, três, quatro. Aí eu faço um, dois, três pontos altos. Ó, tá ficando dessa forma. Aí eu faço cinco correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco. Laço, venho aqui, faço um, dois, três. E faço aqui, ó. Um, dois, três. Quatro, e faço aqui dois pontos altos juntos. Então, eu sempre vou pular nas carreiras seguintes os dois pontos altos juntos finais, de um lado e do outro, e começar a fazer. Aí, aqui termina a minha carreira. Não vou dar um tamanho para você específico, por quê? Porque eu vou fazer até acabar. Se você quiser fazer aqui, já dá um centrinho de mesa e tá pronta a sua toalha. Eu acho que vou fazer mais três carreiras pelo tanto que tá aqui. Ok? Então vamos fazer. Vamos à penúltima carreira, por quê? Porque eu acho, quer dizer, você vai fazer a penúltima se você quiser seguir o gráfico, que tá na descrição do vídeo. Se você não quiser seguir o gráfico, você segue igual eu falei que eu vou fazer, seguir até acabar aqui a linha. Então, aqui eu faço um ponto baixíssimo.
Eu pulo esses dois pontos altos juntos, sempre pula ele, tá? Vai no próximo ponto alto, faz um ponto baixíssimo. Faz duas correntinhas, laça aqui um ponto junto. Aí você vem e faz um, dois, três, quatro. Sempre você vai deixar esses dois pontos altos juntos sem fazer. E no demais, você já faz pontos altos. E aqui no meio, você coloca três pontos altos. Um, dois, três. Um, dois, três, quatro, cinco. Laço, vem aqui e faz um, dois, três. Venho aqui e faz um, dois. Ah, aqui ó, é dois juntos, hein? Dois, três. E aqui você faz quatro pontos altos. Laço, vem aqui, faz um ponto alto, seguro. Aqui, outro ponto alto, puxo tudo. Laço, pulo esses dois pontos altos juntos, pulo esses dois pontos altos juntos, venho aqui, faço um ponto alto, seguro, outro ponto alto juntos, e faz uma sequência de um, dois, três, quatro. Aí eu faço um, dois, três pontos altos. Ó, tá ficando dessa forma. Aí eu faço cinco correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco. Laço, venho aqui, faço um, dois, três. E faço aqui, ó. Um, dois, três, quatro, e faço aqui dois pontos altos juntos. Então, eu sempre vou pular nas carreiras seguintes os dois pontos altos juntos finais, de um lado e do outro, e começar a fazer. Aí, aqui termina a minha carreira. Não vou dar um tamanho para você específico, por quê? Porque eu vou fazer até acabar. Se você quiser fazer aqui, já dá um centrinho de mesa e tá pronta a sua toalha. Eu acho que vou fazer mais três carreiras pelo tanto que tá aqui. Ok? Então vamos fazer.